Nossa senhora, porque aqui é complicado, hein? Aqui é meio difícil. Erro, conexão com o Lumar necessária para se chamar o escalador. Perigo, área insegura, fique próximo às luzes. Ih, bugou o negócio na tela. Calma. Não era pra estar isso aqui na tela. É, bugou, meu. Bugou. Plataforma, cabine, depósito, estação, relé de energia tal. Ficou na tela, ficou na tela. Registro do ACR. Logado: Julia Dow, Richard Holland. Recolhimento de amostras, inspeção física. Checagem: Alan, Julia, evacuação. Alan, Julia, falhou. Catherine Chan, ah lá, eles, ó. Trazendo a arca para FI. Alan, remoto. Não tem como entrar. Alan, Julia, é o nome só. Bom, o que eu posso fazer é salvar e sair e voltar. Vai, só para desbugar isso aí, eu acho que é melhor. O Alan remoto. Fed é o melhor beta tester. Tudo acontece Ah, com toda L. vez, toda vez. Com L. L. É, não deu muito certo, gente. Mas tudo bem. Ficou até sem textura. Answer, Tao. Nothing. It's dead. Let's move out. We'll try the next one. E não tem ninguém lá dentro. Uns peixes. Não dá pra ligar a luz. Aqui também não. Mano, que barulho aí. Vai chover, gente. Vai chover, vai chover. Strong torrents, correntes esperadas, muito fortes. Torrents, eu acho que é, né? Corrente marinha. Ixi, estrolou tudo. Estraçolossônios. Jesus, did you see that? Stick to the lamplights, they won't go near them. I can't fail, Glasser. It's important I reach Omicron. Our future depends on it. Calm down. Let's just follow the path. If I die, I need you to tell Julia Dahl that the WoW is out of control. She needs to get to Sarang. He'll know what to do. Roz, you can tell them yourself. We just need to pick up the pace, okay? Glass, we lost the path. We need to go back. I know where to go. Come on. It's over there. A The light luz, is a over there. luz. Final push, Roz. Almost there. We just. E viveram felizes para sempre. Azul é pro Tal e vermelho é pro Climber. Tá. Vamos lá. Segue o azul, segue o azul. Acabou. É, ó. É vermelhinho do outro lado. Legal. Que legal! Caminho legal e divertido. Vai. Ai, eu não quero.
Eu não quero, não quero. Não quero. Os bichão que tem aqui. Tem uns bichaçossauro. Será que isso desbuga? Será que desbuga? Colocar a mão na berolinha. Desbugou o inventário. Anema, anema, isca artificial, lula seca, flocos de peixe. Nossa, tudo zero, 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 zero. Ovo em pó. Vazio. Registro de missão. Observação 134, configuração isca, lula seca 1 kg, 60 pés de anema, anema yaw, câmera, quad HDR, baixa lúmina. Resultado, alvo, tubarão cobra, 150 centímetros. Será que não é metros, não? Um tubarão raro se aproximou da isca luminosa. Circulou em volta para comer a lula seca. Não, mas eu acho que é 1,5 metro mesmo. Acho que é 1,5 metro. Circulou em volta para comer a lula seca. É comum que eles frequentem essa profundidade. Uma anomalia, tá? 172. Lula gigante aí, ó. 1.200 centímetros. Da porra. Descrição. Manto de tamanho de um homem, 1,70 m a 2 metros. Comprimento estimado da criatura toda, 10 a 12 metros. Ataque frenético partiu o Marlin ao meio. Assim que acendemos as luzes, ela fugiu rapidamente da área. Claramente, outra espécie me afetado pelo vazamento de gel estrutural. É, o gel pegou nessas criaturas e ficaram maluca. Parcialmente coberta por escamas e estrutura óssea, recém-formada sobressaindo do manto. E 1,88. 40 centímetros. Tá. Desconhecido. Descrição. As criaturas desfiguradas pelo gel são maníacas e atacarão qualquer coisa. Ainda é difícil determinar como o Uau afetou seu comportamento, além da agressão aparente e afinidade com a luz. As criaturas parecem caçar algo em particular, algo que não está presente nesse ecossistema. Estatística. Item 1. Ah, entendi. Anota aí, gente. Item 2. Aham. Item 3. Ih, não tem esse aqui. Apagou tudo. Aqui. Ih, não consigo. Muito escuro. Vai dar merda. Não vai não? Eu não consigo ativar aquele negócio. Não dá pra voltar. Ó, tem umas luzes ali. Eu acho que é ela ainda. Só vai. Que se foda, só vai. Foi de suas vozes entre as mulheres, mano. Foi de seu fruto em nosso ventre, Jesus. Ixi. Amém. Boa. Sai aqui, sai! Luz, eu tenho que seguir a azul. Azul, azul. Meu Deus do céu, mano. A gente tem que lançar essa arca, então. Vamos lançar. Sei lá, eu já passei por tanta coisa. Que lance a arca, então. Ixi. Ixi.
Arcade não é. Dá choque, hein? Energia insuficiente. E agora, hein? Ah, ó, tem berolinha aqui. Tal, can you hear this? Anyone there? Alô? Tal. This is Tal. Who is this? This is Ian Peterson of Theta calling. I got a team with me and we're about half a kilometer from Tal. What? How did you came in the climber? Listen. We're having a really hard time with this sector. Heavy turbulence is making it difficult to move forward, and the wildlife you got is absolutely rabid. The storm comes and goes. Instruments show the weather is relatively fair right now. You should move out as soon as possible. Stick to the lights. The critters should leave you alone. All right, you heard the man. We're moving out, people. Tal, keep the doors unlocked. We're coming in. Huh. Agora tem energia. Tem energia. Tem que andar a pé no fundo do mar, porque sou um robô. Aqui tem controle. Observatório. Sintetizador. Desembarque a CR. Tal. Controle tal. Eita. Tem que seguir ele. Para, não pisca. Ah, tá sem luz aqui. Meu Deus do céu, mano. Ai, ui. Vai calma, vai com calma. Vai com calma, ó o bicho ali, ó. Eu não quero, eu não gosto. Que isso? Azul. E aí? E agora? Quebrou. Estourou ele. Papô. O azul tá pra cá. Tem que subir? Eu não sei. Eu acho que não, hein. Tem que descer? Porque, ó, aqui é azul. Ah, meu Deus. Eu não quero ir muito longe. Volta. Tô com medo. Tem uns verdes no chão. Será que eu tenho que seguir isso? É, ó. Eu acho que é seguir os verdinhos. Cheguei. Meu Deus do céu. Foi de mão na cabeça, mão na cintura. Um pé na frente, o outro atrás. Consegui os verdinhos. Aranha. Ai! Peixe com textura feia. Corre. Peixe com textura feia.
barulho é esse? Fazendo tum tum tum. Ali o próximo. Nossa, dá pra ver muito pouquinho. Só quando eu chego nele dá pra ver o próximo. Isso dá muita... Eu tô muito tenso. Meu Deus do céu. Ih, o bicho ali, então. Para. Show. Show. Tá correnteza, não é vento, gente. Correnteza. Tá correnteza. Tá água. Aí, chegamos. Chegamos. Abre. Deixa eu entrar. Deixa eu entrar, por favor. Deixa eu... Não vai bugar, hein? Não bugou. Mistério! Esse é o tal jogo. Melhor que God of War 4 de usuário. Alô? Never been happier to be inside. Let's find the ark. Vamos achar a arca. Depois de eu fazer um xixi, já volto. Vamos achar. Vamos ver. Pera. É um lugar pra deixar o traje. Eu acho, né? Welcome to Tau. What's left of it? Are you guys all right? What happened here? We ran out of real food long ago. Eita. People have been getting sick. Haven't heard from anyone in months. No shit. They all think you're dead down here. Some failed evac story circulating at Omicron. Oh, God. Listen, son. We're on an important mission, and we need your help to operate the Omega Space Gun. When it's done, we can all head back up the plateau. But now we need to get moving. Of course. Head on through to the habitat. We shut off the front section to preserve power. All right. See you soon. Caralho, tô todo mundo morrendo aqui. Que horror. Estado do traje. Sem sinal pra isso, mas é ativo. Traje 3. Registro de acesso.
VL Claire, J. Yoshida, Ross, HPS-3. Uau! Subject Uau. O traje 3 está com a inteligência artificial, é isso? Uau! Rastreando. É, ó. Uau. É o bicho. Vamos ver. Ó, tem uma berola aqui. Ih. Hã? Ih, meu Deus, vai dar ruim. Ih. Tá, eu tô aqui. Tem uns bichos ali, ó. O maisinho é usual. Uau. O que tá fazendo o Frelvis? Fez o treco. Fez treco de barulho. Tá, aqui é onde eu tava, ok. Fiz o circulinho. Demora, hein? Um cofre. Puta que pariu. Eles estão tudo uau aqui. Estão tudo uau. Todos eles. Uau. Fudeu. Vê o balde aí. Ele me viu? Não. É outra entrada. Beleza. Calma. Energia do local. Efeito. Voltagem. Registro de acesso. Jin Yoshida. Intercomunicador. Despacho. Chamar. Alô? Aqui. Alô? Calma. Off. Controle de não dá. Área comum. Chama.
enfermaria online. Chama. Alô, enfermaria? Tem alguém aí na enfermaria? Anyone there? Not in the mood to talk to robots. No offense. Pera, quem que era? Tem alguém aqui? Alguém, eu acho que tá passando por aqui. Tem alguém ali. É Cat? Não, não é. Será que ela tá aqui embaixo? Ela tá viva ainda? Mas parece Jin Yoshida lá. Não sei se até onde ela foi, né? Ela tem que mandar ele pra lá. Pronto. Parecia a voz dela. É, pode ser ela sim. Vamos ver. Pronto, foi. Será que ela tá aqui ainda? Ela não quer falar com o robô. Não falo com o robô, tá certa ela. O bicho veio. O bicho veio, calma. Chama ele lá. Aperta e vaza, pra fazer barulheira. Volta aqui. Tá aqui longe. Cadeira. Calma. Não. Aí, tá aqui pra lá. Oh, tá aqui nele. Calma, tá tudo sob controle. Tudo extremamente sob controle. Ai! Nossa, mas eu tomei uma linguarada, mano. Calma, tá tudo certo, gente. Como pode a batata, uma fruta tão gostosa, ser representante da tuberculose? Pois é. Pior que aqui não tem berolinha. Ah, minha pau. Oh, mas o bicho não sai daqui. Vaza! Vai embora! Convida ele a se retirar. Ele voltou!
parado. Ai, caralho, ele correu. Já era. Corre pra cá, então. Tomei. Tomei. Ele só saiu correndo. Que saco. Eu morri. Você morreu. Ai, caralho. Olha a berolinha aqui. Onde tem o bicho lá. Bicho. Tentei doar. Não foi. Fechar a porta na cara dele. Ah, mano. Ele escuta som, às vezes não escuta. Vamos indo, vamos indo. Tá de capacete, difícil. Realmente. Volta. Vai logo. Outro bicho aqui dentro? Parece que não. Ele tá fazendo trecos. Por que tá fazendo trecos? Nada, nada aqui. Catherine? Você tá aqui? Alô? Lula seca, avelino, mas reparo intravenoso. Comida. O foda é que tava faltando comida aqui, gente. Como é que ela vai estar aqui? Está tudo fodido ainda por cima.
A gente tem que parar. Parar o quê? Será que a inteligência artificial não quer que lance? Então meio que ela tá me mandando não lançar? Johann Ross. Travado remotamente. Aqui. Cala a boca. Ah, meu Deus do céu. Parou, hein? Ih, vamos sair mais onde? Mano, o que é isso? Coisa horrível. Já virou uns casulos, já virou máquina, meio humano. Pera, então será que o que tá falando comigo não é inteligência artificial e sim... Realmente, ó, ele vai engolir tudo, que seria inteligência artificial? Quem é você? Can't we do anything for him? No. We're out of sedatives. If we had a gun, this would be the time to pull it out. Did not expect it to end like this. Should have jumped the climber back to Omicron. Without the Ark. Forget about the Ark. No, you don't get to say that. It's the only thing left of value. You know that. Yeah, yeah. Promise you won't leave it behind. Well, I'll be dead one day. Then what? Well, better keep it safe until then. Don't want the WoW to take it, swallow it whole. I'm sorry, Catherine. It's okay, Ian. Just let it out. Let it all out. Era ela. Tava na porta. Caralho. Morreu. Morreu, morreu. Não era não? Ué, falou, I'm sorry, Catherine. Ih, o fio, morreu com a foto do fio. Olha lá, boy. E aqui? What the fuck did we do? Era o Ian, ah tá. My whole life. Ah, tá falando dele, aí ele só falou I've desculpa a Catherine man. Pra ela, ela tava viva assim. We messed up, Sarah. There, there. I should have launched. Taken the chance. There's time. If Ashken says we could try again, when things calm down. You gotta do it, you know? You got to. É aí, ó. Alguns corpos ainda estão vivos, mas não é tipo o corpo em si, é tipo a junção da máquina com o corpo, sabe? Então meio que o corpo já foi, é só uma memória, inteligência artificial pegando. Logado, Jasper Hill. Teta. Saiu tudo bem, toda a tripulação foi escaneada e armazenada na arca, carregando o transporte para Omicron, saindo assim que possível. Omicron, Ames e sua tripulação nos receberam de braços abertos. Os escaneamentos saíram bem. Devemos ter a maioria deles. Tal. Encontramos 5 membros sobreviventes em Tal. Eles estiveram presos aqui por meses sem contato de rádio ou comida adequada. Conseguimos escanear todos eles, mas eu suspeito que sua chegada causará um pouco de problema dentro da arca, já que eles se sentem abandonados por Omicron. Só espero que todos possam se perdoar. Fi. Deu merda. Não conseguimos lançar. Voltando pra Tal pra resolver. Não lançou a arca. Banheiro. Banheiro. Dive room dispatch. Ele não vai parar.
Notas de pós-impacto. 12 de janeiro, dano estrutural mínimo, rádio destruído. 17 de janeiro, comunicações recuperadas, Omicron e o resto de Patos 2 também. 3 de abril, rádio entre locais falhando, sondas Lumar continuam perdendo conexão. 11 de abril, visita da SL, Volchek, Dow e Holland. Sistemas de visitas quinzenais estabelecidos até que a comunicação Lumar volte 100%. 13 de setembro, evacuação de tal ordenada, estamos todos partindo para Omicron. 15 de setembro, infestados por monstros e sem rádio, estamos fodidos. Caralho, de abril até setembro eles ficaram presos aqui. Transmissão. E Upsilon, Theta, Lambda. Tudo offline. Tudo offline. Lisboa e Cádiz nem tem. Registro de comunicação. Entrando Omicron Harbor, entrando Omicron Harbor, saindo Omicron Harbor. Entrando Fito Van, saindo Omicron Harbor, entrando Van, saindo Fi Yoshida, entrando Omicron Harbor. Estado de Fi, túneis de acesso, sem feedback, instável, sondador. Ok, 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 operacional. Velocidade máxima 42 km por hora. Arma espacial Ômega, é isso aí que sobe rapidão e é o que vai atirar, eu acho que é arca, não sei. De mergulho. Infirmary. 42.000. Desculpa. 42.000 km por hora. Ah, aqui não dá. Aí, ó. Mas não é, eu não sou o Al. Mas parece muito que eu sou. Porque eu posso ser, aí que tá. Eu posso estar sendo induzido a fazer o que o Al quer. Então faz sentido. Vamos descer. Sala de mergulho. Sai do fake, Simon. Erro. Deu erro. Guardando carga, carga, arca, tipo de carga, peso 20 kg, usuário Shun. Eu coloquei a arca. Aguardando carga. É, não tem, a arca não tá aqui. É aqui então que a gente vai colocar a arca para lançar ela. Em cima nem dá para entrar. Só pra... Fui com raiva. Infirmary, que eu não consigo subir lá. Ela não deixa eu subir.
É um elevadorzinho isso aí. Dói pra caralho. Dá pra descer aqui. Dói muito. Tem como entrar aqui? Subir por aqui? Não? Não dá? Ah. Ah. Está muito eu grotesco hoje. Essa é a verdade. É a maior mentira que você já falou na sua vida. Muito grotesco. Bom, é aqui que eu tenho que fazer as coisas. Nossa, que coceira no braço. Essa porta. Só pessoal autorizado. Ah, é. Dá pra escrever. Tô deixando passar alguma coisa. Que a berolinha vai acontecer alguma coisa isso aqui? Ih. Ixi. A berolinha fudeu isso aqui, na real. Não tem mais elevador, gente. Quebrou. Me abre. Fazer alguma coisa, chamar. Trava de porta. Ah lá, ó. Destravei. Não tinha visto trava de porta ali. Não sei por que caralhos eu não tinha visto. Vai dar pra subir lá onde a moça falou. Carthage. É os... as berola. Os estudos. Ó. 1.45 12.03 21.16
22. Acho que é 18. É, chegou num negócio bem bugadão. Ah, o Alcor, olha lá, o core. O núcleo. Entendeu? Anota aí, gente. Diário. Eu esperava ver o Omicron. 2103, 13/9. Eu esperava ver o Omicron hoje. A evacuação ordenada pela equipe Teta foi um presente. Uma desculpa para deixar a Alpha e abandonar o UAU. Quando a tempestade passou, estávamos infestados por monstros que o UAU facilitou. Fomos atacados e forçados a voltar para Tal. Glasser, Kovski, Coetzee e eu sobrevivemos. Alclair está na enfermaria, mas não está nada bem. Coetzee correu para checar na observação por qualquer coisa que parecesse comida. Sair é perigoso demais. É como ir comprar cigarro em um furacão. Ela voltou com algumas migalhas. Todos nós sabíamos que estava vazio. Acho que ela só queria uma chance de morrer sem a responsabilidade de ter que fazer isso por ela mesma. As pessoas do platô apareceram. Era um grupo de engenheiros de Teta nos dizendo que queriam usar arma espacial Ômega para lançar algo chamado de Arca. É um mundo artificial com escaneamentos cerebrais dos funcionários da Patos 2. A ideia é boba, porém cativante. Todos nós concordamos em fazer o escaneamento para que pudéssemos fazer parte disso na pós-vida. Alguns dos engenheiros retornaram para Fi. Parece que eles adiaram o lançamento da Arca. Todos estavam de péssimo humor e estava difícil conseguir uma resposta direta. Exceto por uma coisa muito importante. Todos eles queriam ficar em Tal para resolver esse negócio da Arca. Mas eles tinham o escalador agendado para buscá-los amanhã. Felizmente, eu e o Glasser conseguimos assumir essa missão. Finalmente poderei avisar Dal e Sarang sobre a situação crítica do local Alpha. Gravações. Equilíbrio. The WoW has managed to find balance. I convinced SSE Volchek to turn off all external control systems, making the WoW our de facto caretaker. So far, it's exceeding expectations. Pause impact. Since the comet crashed a few days ago, January 12th, the WoW has dropped to a low energy state. It hasn't abandoned its duties. It's keeping climate and life support going. But it's been simplifying the pattern, redefining its protocol. Crescimento selvagem. The WoW has started to grow physically. It's not just the core chamber. All around Pathos 2, structure gel is bursting through the pipes and bleeding through walls. I don't know what WoW could possibly stand to gain from this, but I assume it is intentional. É, a própria UOL começou a vazar o gel. The heart of WoW has claimed such a large part of the core chamber that there can no longer be any question to its heightened awareness. Not only does its expansion suggest an unexpected understanding of space, but eu sabia que o chato UOL estava por trás do Omicron aqui no Brasil. Término. The WoW is reaching out to every machine, every life form, to manipulate, to control. It's trying to help save its creators from all this, just like the protocol demands. But really, what is good enough? Where is the line? Ei. The WoW is reaching out to every machine, every life form, to manipulate, to control. It's trying to help save its creators from all this, just like the protocol demands. But really, what is good enough? Where is the line drawn for what is human and what is not? Hello. Would walking corpses do? Would a group of machines thinking they're human be acceptable? We can't trust a machine to know, to understand what it means to be. We have to terminate the WoW project. Aí, ó. Olha aí, ó. I just need to get some help from Omicron. Agora acabou. Mas falou, mano. Falou pra caralho. Esse aí agora falou bastante mesmo. Contas matemáticas. Puta, aí doeu a cabeça agora, hein. Jogar um poker. Só um. Deixa eu jogar um poker, gente. Pronto. É isso. Tá, vamos subir agora e ver a Catarina. Fala da Catarina, fala. Ela falou comigo, né? Vamos ver, cadê ela? You're different. Go ahead.
Make yourself at home. Are you human? Sarah Lindwall. Sara, é a Sara, não é a Catarina não, gente. Era a Sara, no final das contas. A Catarina é realmente aquele corpo lá embaixo. I'd say so. You're the first normal living human I've seen. There's not many left down here. Most of them are up on the plateau. You mean at Omicron? Yeah. There's no one alive at Omicron. You've been there? I've been all over. The power plant at Upsilon. The ruins of Lambda. The abandoned Delta, Theta. You've been to Theta? There's not a lot left of Pathos 2. And, I'm the only living person you've met? Sim! You mean I'm the last living human on the planet? Mano, que horror. Assustador. Sorry. Assustador. Who are you again? Simon Jarrett. Stationed at? Nowhere. I used to work in a bookshop in Toronto. Long story. Then what the hell are you doing here? I'm trying to find the Ark. Why would you? How do you know about that? I've heard it's the last hope for mankind. Damn right it is. Now what do you want with it? Take it to the gun at Phi. Launch it into space. That was the plan, all right. I've been guarding it ever since we brought it back to Tau. Just couldn't bring myself to let go. Tell you the truth, I don't have the strength to argue. And I certainly don't have the time to wait for the next sentient thing shuffling through here. Go ahead. Caralho, mano. Que horror! Eu acho que essa aqui é a coisa mais horrível que poderia acontecer em tudo. You could kill me. Good one. You serious about me killing you? No, I'd love to hang around here until I dry up to the size of a raisin. Simon, this fucking sucks. I don't want to live like this. Shouldn't we be doing something to keep you alive? Why? You're the last human. I just find it disrespectful to our entire history not to fight this. Sure, we have the Ark, but you're the real deal. Thanks. That's probably the best compliment I've ever got. But the truth is that the Ark is all we have. We'll have to accept second best, you know? None of this feels right. Nossa, mano. Simon, I want to die. Sarah. Just think about it. Não tem o que ela fazer mesmo. Não existe. Tá tudo fudido. Arrebenta. Simon, go ahead. Go save humanity. What's left of it. Caralho, mano. Be careful. Tá bom. Would you stay with me, please? Tá bom. It won't be long now. Just please just stay. What a crazy thing this. Você é suja, ela pediu. Life. Ela pediu. At least I won't have to turn 30. Hooray. Você tem remorso? Nossa, eu ia pedir exatamente a mesma coisa que ela nessa situação. Meu Deus do céu. Por isso mesmo que eu fiz mesmo. Não, nunca fui. Não fui, não fui. Nanoc is busy and yes, there's like 12 million people trying to get around, but it's a great place. Or rather, it was a great place before the comet ended it all. You know what? I prefer it this way. I liked Pathos. Liked my colleagues. Ian, Nick, Jasper, even Catherine. Mano, todo mundo não gostava da Catherine, né? Que loucura. People thought she was weird because she was quiet, but she was cool. Simon, you're still there? Tô aqui, tô aqui. I'm here, sir. Don't let him die, okay?
Send them out there. To the stars. Tá. Black box is inactive. Probably found a way to switch it off. Ela desligou, ela morreu. Umas fotos. Ah, mano, mas eu só desliguei, gente, porque... Porra. O que dá pra fazer? Dá pra deitar aqui. Dá pra sentar, na verdade. Só que ia deitar. Porque exatamente... Eu acho que era pra sentar aqui enquanto ela falava. Porque é exatamente o que eu... Isso, Tiano, não, desculpa. É... O que eu preferia... Ih, aqui é a arca. Tá. Então, vai lá. Intercomunicador, despacho. Tudo offline, enfermaria. Tá, aqui, aqui. Mano, ela tava... ela é a última humana do mundo e não tem o que fazer. Ela já tava sentada aí há muito tempo. Ela tá sem força já. Não tinha muito o que fazer. Trava de porta. Tudo destravado, foto. Olha a foto da galera. Ixi. Documento recente, dados corrompidos. Tava sofrendo tudo, mano. Comida de emergência por Nanini Masters. Uma análise completa de quais substâncias químicas e compostos comuns encontrados em Patos 2 podem mantê-los em uma situação de emergência. Nutrição. Um manual de como manter colegas inconscientes ou comatosos nutridos através de gotejamento intravenoso. Alteração. Método de como criar espaço para cargas adicionais depois da construção e saída de revestimentos. Aqui. É, sei lá. Tchau, Sara. Beijinho na testa. Vamos lá. Mano, a última humana, velho. Isso é pesadão. A Nequissa. Diferença de pressão. Ah. Meu Deus. Sequência de corrompida. Não foi possível equalizar a pressão. Pera, vai ser pressão mesmo? Mas... Aí vai dar errado pra caralho. Aqui. Ih, caralho. Tá fazendo. Tem mais um? Ah, tem mais um. Nossa senhora, foi. Vai na mão mesmo. Speaker Brian, Amazon Breadura Tium igual que X. É isso? Volume igual X LOL Prosodipit igual cê, menos. Você hackeou. Como você está hoje? Menor que barra prosodia. Speakerinho, eu só queria testar se os efeitos funcionam na voz. Como assim efeito funciona na voz? Você tentou fazer códigos? Deixa eu ir até lá. Hackeou. Tá vindo. Mano, a gente vai lançar essa arca então. Já que já estamos aqui, sabe? Já estamos aqui mesmo? Vamos lá. Tá vendo? Tá.
só continuo dizendo que essa ideia toda é idiota. Mas já estamos aqui. Eu não consigo. Eu quero ir. Tá, mas como que eu vou? Ah, uma luz aqui. Ah, aqui. Tem que somar, tem que somar. Ramo, ramo. O alfa é onde tá, tipo, tudo muito da inteligência artificial. Que vem a arca, né? Barulho. Barulho, barulho. Just tell me what you want. É, me fala. Aí, ó. Quer que pare mesmo. How? Enslaved protein sloshing around your suit. Is the noose from which the wild will hang itself. What are you talking about? As soon as I can do. Por isso que ela queria ir pra Alpha. You took the gel from the cabinet and made yourself into a venomous snake. You're saying this toxin inside of me can kill the WoW altogether? You are the snake, Simon. Now strike at the heart. Consigo estourar então a inteligência artificial, se foda. Foda aqui, mano. Tudo bem, dá pra parar ela, mas... Já tá tudo tão fudido. É aqui o centro. Heart. It controls all the structure gel on Pythos 2. All you need to do is poison the imprint, and the heart will unwillingly spread it across Pythos 2. Killing it. Feed it, Simon. Push your arm into the heart. Dá pra eu não fazer isso. Vai. Nossa senhora. Que berolaça, mano. Que berolaça. Essa berola aqui. Essa é a ultra berola, mano. Nossa, arrancou minha mão.
Please. I did what you wanted. You did good, Simon. But you can't leave. The only way to make sure the WoW stays dead is to destroy the only one who's immune to the new pattern. Puta merda. We'll make it quick. Oh god! Não morri. Eu vou conseguir lançar ainda. Eu vou conseguir lançar. Meu Deus. Acabou com a... Foi rápido mesmo. Acabou com a inteligência artificial toda. Puta merda. Corre. Corre, corre. O bicho acho que tá vindo aqui. Saiu, saiu, saiu. Tava vindo mesmo. Berola. Só corre, só corre. Ai! Sai! Onde eu tenho que ir? O bicho vai me... Solororos. Aqui. Acho que ele ataca, eu tenho que desviar. Sai. Show. Sai. Tô tentando correr, eu não consigo. Quando faz barulho, tô indo pro lado. De novo. Não! Para com isso, pelo amor de Deus. Corre. Ai, meu Deus. Eu tô tudo fudido. Eu tô muito cagado. Preciso lançar. Vamos. Vai. E a Catarina que tá no meu treco? Será que ela vai falar alguma coisa? Será que eu conecto as coisas? Ela nem sabe o que tá acontecendo. Todo esforço para lançar um 0 e 1 pro espaço. Eu também sou 0 e 1 nesse momento. Então que se foda, mano. This has to be Fi, right? Hope the Ark made it here in one piece. Será que ela chegou? Não. Tem uma berola aqui não? Aqui. Falar pra ela. Chris, what the hell happened to your arm? It's complicated. I just need to know one thing. I'll have both my arms in the Ark, right? Yes, of course. Are you okay though? Can you do stuff? Yeah. Let's just get this over with. Did you find the Ark? I did, but I kind of lost it on my way here on an automated tram thing headed to Fi. So it should be around somewhere. That's great. Let's go get it. Eu
Deus do céu. Alright, fly is up and running. Ok. Mapa do local. Tá. Ô, oh, cara. Visão geral. The shell is accelerated by electromagnets along the barrel. Enough momentum to escape Earth's gravity is gained before ingression. Reaching space, the satellite will shed the shell and unfold. Onboard thrusters settle the satellite into an orbit. É isso. Transporte do túnel. Tá. Atividades funcionários. Entrando, saindo, atividade. Visita não identificada de Harbor. Lançando a arca. Uma última visita. Agito de lançamento. Satélite de sensoramento remoto, comunicação, reconhecimento, satélite meteorológico. Depois de 10 anos de operação impecável, a arma espacial Ômega será encerrada. Mas foi necessário um apocalipse para que ela se tornasse redundante. Did you find out what happened to the ARC team? Not really. For some reason they didn't go through with the launch, so they took the ARC back to Tau. I hope everything's okay with the space gun. Yeah, I doubt I'll be able to repair one of those. Vamos lá. Só um apocalipse. Ih, eu tô sem o bracinho, olha. Tô sem a mão. Tem que abraçar. Aí, chegamos. This feels like the longest day of my life. Ah, com certeza. Has it just been one day? Foi um dia só. I have no idea. Our time together is a confusing patchwork of moments. É, nem dá pra gente saber. What time is it then? What day? It's May 11th, 2104, 3:30 a.m. But I don't remember when we started. Não dá pra saber. Pode ser que algumas vezes que eu desliguei pode ter passado um tempão. Bateria. I woke up in my bed today. It just happens to have happened 100 years ago. Sounds like a riddle. It does. I woke up in my bed today, 100 years ago. Who am I? Who am I? Mano, pior que é isso mesmo, né? Em 2015 acordou. A gente jogou o começo do jogo. A gente acordou no mesmo dia. A gente foi pro doutor, colocou o negócio na cara. Tirou o negócio da cara e estamos praticamente no mesmo... A gente não dormiu desde que a gente acordou da cama no começo. É estranho pensar onde eu estou. Não é só isso o futuro, é no meio do mar. Eu não sei nada desse tempo ou o que o mundo parece. Não há muito para agora. Before the comet, I guess it was okay. Yeah. Better not oversell it. Might change my mind about the Ark. You're seriously not going to tell me what happened to your arm? I had to make a quick stop at Site Alpha to help kill the WoW. What? How? Why? Stop it from torturing the memory of humanity. Okay, let's just get back to work. Perolinha. Pronto, agora tô vendo direito. What do you do when you get into the Ark? What's the first thing? Make sure the Ark is safe, stabilize flight path, activate solar panels. What's the first human thing you're gonna do? Oh. Watch the clouds roll by? Does that count? I'd say so. Oof. Não sei onde tem que ir. Ah, aqui. A UAL morreu, mas os bichos ainda continuam aí. Ela só não tá avançando, pelo que eu entendi. Now we just need to find the assembly space so we can stuff the ark into a shell. Não é que tudo morre de uma vez.
que é isso. Alô? Eu não percebo. Aqui em cima? Aqui dentro? Aqui? Aqui? Não. Aqui em cima? Aqui? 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 É ali? É, a humanidade toda. Não, é a humanidade toda, né? Porque já que todo mundo tem mais humano. Então aqui é a humanidade toda. Tá dentro desse negócio que eu tô segurando. Ah, aqui. A humanidade tá aqui dentro. Ups! Aí cai. Eita. Are you suggesting we keep it down here? Doesn't that defeat the whole purpose? Eternity among the stars, remember? The people inside the Ark won't know the difference. We can just keep it down here, and we don't have to risk the Ark being shot through 5,000 meters of broken barrel, and then push through another 100,000 meters of a dust-filled atmosphere. Will the casing stand all that pressure? Well, the odds aren't great. Catherine, say something. I don't care what you think. I'm launching it. No need to be like that. Let's just hang on to it for a while and think about it. We can launch it later. No, that wasn't the deal. We made it to save them. To launch it. Out there, it's hope. Down here, it's a fucking terrarium waiting to die with the rest of us. Come on, Catherine. It's not asking much. Let's just think about it before we risk the only hope humanity has to survive this hell. No, we launch it today. This is my project, my Ark. It's bigger than that. Don't you get it? It's not for you to decide. We're talking about the fate of mankind. Get away from the Ark. I'm taking it. No, you're not. I'm not gonna let you ruin this. Stop it! Guys, calm down. Get away from me! No! What the fuck did you do? It was an accident. Catherine, talk to me. Catherine. Essa é Catherine, então. Ela era o Ian mesmo. Oh, God. Catherine. Did you say something? It's you. Matou ela. Ele matou ela. Oh. You mean Catherine. Don't worry, it's better this way. Caralho, mano. Agora eu vou mandar mesmo, mano. É, os companheiros dela mataram ela porque não queria que enviasse pra manter no, na terra mesmo. How did she die? You got into a fight with your colleagues. They didn't want to risk launching the Ark, but I might not make it through the atmosphere. They killed me? I'm sure it was an accident. They were just trying to stop you from launching. Caralho, que horrível. Que filhos da puta, mano. How could they kill me? Catherine. I know I'm not an easy person to like. I just thought they trusted me. Come on, don't do this to yourself. Carga detectada. Compartimento de carga fechando. Friends in Toronto, is that so it? I'm really not that familiar with guns of any size. Oh, here we go. All systems say go. Lock and load. Combat gun, and we'll head out to the gun. Cortou o diálogo, é? Então não dá pra saber quando tem ou não tem. Cadê ela? Do you think the Ark will make it through the atmosphere and into space? It almost doesn't matter anymore. We just need to try. If we burn, we burn. If we're lucky, mano. We just gave humanity a new chance, a whole new era. With the Ark on Earth, maybe we have a few decades of power to keep it running. In space, we have thousands of years. Still, one hell of a gamble, though. This was never about certainty. It's about hope. Now what? Now we just need to get the shell under the gun and then, kaboom. Aren't you forgetting something?
How are you going to get us on board the Ark? Don't we need to make another scan? Oh, don't you worry. You don't operate something like the Omega Space Gun with your bare hands. You mean, it's a pilot seat? Like back at Omicron? Yes, and we can use it to transfer you to the Ark while operating the gun. Two birds and all that. Now, take the Omnitool and plug it in next to the seat and I'll guide you through the final steps. Ixi. Lá vai. Lá vai, gente. Vamos lançar isso. Mano, aí que tá. A chance de dar errado é a mesma... se der errado, seria como se tivesse ficado aqui só. Já meio que deu errado. Então seria a melhor opção possível. Que já não é muito boa. Então meio que é isso, sabe? É o tudo ou nada do que a gente já não tem nada. É a porcentagem mínima de alguma civilização alien achar essa caixa e conseguir ver o que restou da humanidade. Numa simulação de várias consciências se conversando. Abre aí, ó. Isso se a população alien conseguir abrir a arca pra entender. Então, mas é o que eu falei. É o nada ou o nada. Ou nada mesmo, a gente tá nadando. Ih, caralho. Vamos lá. É aqui. Oh. I'll never get used to that. Guess you won't have to. Not after this is over. Right. Have a seat. Nah. Era melhor só acabar tudo. Não, mas aí eu acho que não era nem pra ter começado. Agora que já começou e já tem, aí vai até o final, sabe? É isso. Porque parar no meio aí já não faz sentido. Já que já começou, já tá esse negócio todo, vamos. Vamos então. O meu negócio é ter e começar essa ideia, sabe? Mas vamos lá. Então eu vou pra arca também. Eu vou pra arca também, vamos ver. Ok, eu vou ativar o seat. Você deve poder usar as máquinas para load the bullet you assembled. Como você operate this thing? Não sei, eu nunca tentei this one. Mas pilot seats are notoriously easy to use, so it shouldn't be. Um VRzão. Tá porra! Aqui. Pega aqui. Aqui. Boa. There we go. Okay, ready when you are. Just hit the button and we're off. But we need to transfer our minds to the Ark. We also need to make sure it launches at all, so I tied them to a single switch. Just push the button and we're off. Tá, é só um botão e vai me colocar na arca, colocar ela na arca e vai lançar. What are you waiting for? Just bracing myself. Tô me respirando. Well, push the button when you're done. Tô respirando. Tô me respirando aqui. O objetivo de vida dela era lançar essa arca. A ela, ela humana, não conseguiu. Ela morreu. A gente que tá fazendo esse serviço pra ela. Então ela, inteligência artificial digital, também é o objetivo dela lançar essa arca. Vamos ver então. Vamos lá! Vai escanear a gente agora. Ah, tá aí, ó. Foi escaneamento. Tô escaneando ela. 20 seconds. What's the matter with the upload? Just give it a second. I thought you guys would have better bandwidth. Ih, caralho. Porra.
puniu ela. Eu não quero ficar aqui, mano. Aê, boa, escaneou. What went wrong? Nothing. They're out there, among the stars. We're here. No. We were getting on the Ark. I saw it. It finished loading just before it launched. Yeah, I saw. Then why are we still here? Simon, I can't keep telling you how it works. You won't listen. You know why we're here. You were copied onto the Ark. You just didn't carry over. You lost the coin toss. We both did. Just like Simon at Omicron, just like the man who died in Toronto 100 years ago. No, this is bullshit. We came all this way. We launched the Ark. I know it sucks, but our copies are up there. Catherine and Simon are both safe on the Ark. Be happy for them. Are you crazy? We're gonna die down here with those fuckers living at large on a spaceship. They're not us. They're not us. I'm sorry you feel that way, Simon. I'm proud of what we did. We made sure that something of the hundreds of thousands of years of human history survived, that something lives on. No, fuck this, fuck you! Por isso que eu odeio essa ideia idiota. Essa ideia idiota. You said we're getting on the fucking Ark! We are on the Ark, you idiot! I didn't lie! I can't be responsible for your goddamn ignorance! Acabou a energia, acabou tudo. E eu tô preso aqui. Catherine? Please don't leave me alone. Catherine? Catherine? Fiquei preso na Terra pra sempre. É que até agora o gameplay mostra a gente sempre indo pra próxima, pro próximo corpo. Essa é a primeira vez no gameplay, que é no final, que mostra como que é o corpo que fica, e não o corpo que vai. Como que é a consciência que ficou pra trás, e não a cópia que foi pro próximo, entendeu? Essa é a primeira vez no jogo que mostra isso. Então todos os outros corpos de 2015, o antes de entrar na máquina que mergulha, todos eles passaram por essa coisa, de ficar pra trás e tá... Não sei se funcionou ou não. E os dois morreram, no caso, né? E... os três, né? Esse que ficou aí também na Terra. Morreu. Porque não... Meu mano foi não é, não é você. É isso que eu tô falando. Não é você. Porque você fica pra trás. Você fica pra trás. Foi de somas. Então o Simon pode ter sobrevivido. A falha foi nesse terminal. Não na Patos 2 toda. Não, mas não tem como ele sobreviver. Ele morreu. De velhice. Sei lá, de ficar lá na Terra por muito tempo. E a questão é, ele já não era ele. Porque o original de 2015, que morreu. O de 2015, que é o que a gente é. Tipo, eu sou de carne e osso. Se copiar minha mente... pra daqui 1000 anos reviver num robô, não sou eu. Porque eu vou ter morrido. Já vai estar tudo escuro pra mim, entendeu? Já foi embora eu. É só uma cópia que tá lá na frente. O de 2015 nem sabe o que aconteceu, exatamente. O verdadeiro tinha um treco na cabeça. Ele tava com um negócio cerebral lá, por isso que ele passou por esses testes. 2015, morreu em 2015 mesmo. Um mês depois de fazer o escaneamento cerebral. Segura, segura, gente. Segura, segura. Porque agora vem a parte boa.
Whoa. Is this... Did it work? Funcionou, sim. Pra essa consciência que a gente tá jogando agora, gente, o que ele lembra antes de levantar dessa cadeira é ele fazendo o upload. Então, pra essa próxima consciência, tudo deu certo. Ele só teleportou pra cima, entendeu? É isso que eu tô falando. Pra próxima consciência, deu certo, ele não ficou pra trás. Ele não tá lá embaixo na Terra, vivendo pra sempre. Isso que já nem é mais ele, porque era um robô, no final das contas, né? Pra essa consciência, ele só fechou o olho e acordou aqui. Então, pra essa consciência de zeros e uns upado na arca, é tudo lindo. Tudo deu certo. Mas não deu. Esse personagem que eu tô jogando já não é eu faz muito tempo. Pesquisa de calibração. Aí é a pesquisa que a gente viu antes. Condição física, eu vou só colocar tudo normal. Mas a gente já jogou isso aqui. É a mesma pesquisa. Como continuação direta do meu eu anterior. É igual a minha vida anterior. Se você preferia ser removido do projeto e aceitar a morte, isso aqui tanto faz, sabe? Eu só respondi porque a gente já respondeu essas coisas lá no meio do jogo. Não, tecnicamente atingiram o objetivo, exatamente isso que eu tô falando. É o objetivo deles, o tempo todo foi esse. Só que eu tô falando que é um objetivo idiota. Isso aqui é simplesmente pra alguma coisa alienígena achar a gente. Não é pra, pela gente mesmo. Não é pra você viver dentro da arca. Porque não tem como viver dentro da arca. É outras pessoas, outra consciência, outra coisa lá dentro, entendeu? Isso aqui é só pelo futuro da humanidade. Catherine? Aí, ó. Catherine! I can't believe we actually made it. Conseguiu sim. Well, we did. I'm so relieved. It's okay, Simon. Everything's all right now. Isso aí não é pessoas vivendo, é realmente só uma mensagem numa garrafa. Mano, é isso. Isso é como se você colocasse uma mensagem numa garrafa e colocasse no mar. Não são coisas, não é vivência ali dentro. Não é coisas acontecendo. Porque é só uma simulação de consciência dentro desse treco. Não leva a lugar nenhum isso, entendeu? Pela própria humanidade. É só pra alguma outra coisa achar a gente. A coisa que tá ali dentro, pela coisa que tá ali dentro, é nada. A mensagem até ela ser achada, tanto faz, sabe? Porque ela pode nunca ser achada. É, a Terra já fudeu tudo, porque caiu um asteroide lá, um meteoro. Ia ser muito anticlimático esse satélite explodir. O satélite? Mas aí que tá, o satélite pode explodir. É o que eu falei, a mensagem na garrafa. Ela realmente pode só nunca chegar a lugar nenhum. Pode quebrar no meio do caminho. É só satélite indo embora. Porque a gente tá de fora, se a gente estivesse dentro ia ser a realidade. Mas a gente não tá dentro, aí que tá. Mas é a concepção mínima de... É uma simulação que a gente vive ou não. Mas aí, os personagens que entraram, as pessoas que entraram nesse satélite, elas tiveram que passar por um escaneamento e entrar. Então meio que já tem um pressuposto diferente de viver em uma simulação ou não. Mas tá aí, Soma. É um jogo que eu vi gameplay faz muito tempo, mas eu não lembrava 90% de como que era o jogo. Mas muito bom, mano. Jogaço. Jogaço. Esse jogo é de 2015, sim. Ele traz umas ideias, umas conversas, uns treco mental muito doido, mano. Muito doido. É realmente pra parar pra pensar mesmo, assim.
Tudo muito bom. Um treco mental. Foda. Joguei aqui. Fico feliz em ter jogado.